Se você curte os meus resumos, deixe o seu like e se inscreva no canal. No capítulo 55, segunda-feira, 15 de julho. Catarina se surpreende quando Silvia lhe diz que sabia da existência da outra família de Nestor. Neste momento, Nestor chega à casa de Silvia. Catarina, depois de discutir com ele, vai embora aos prantos. Milena, Fernando e Laura e Leonardo assistem a um desfile com modelos masculinos. Zilá conta a Branca sobre a confusão armada por Eduarda, Marcelo e Laura na mansão. Atílio conta para Eduarda que conhece Marcelo desde que ele nasceu. Catarina diz a Cirleia que vai sair de casa se ela não se separar de Nestor. Virgínia diz a Helena que ela parece já estar casada com Atílio há muitos anos. Marcelo confessa a Branca que ainda ama Eduarda. Márcia apresenta Helena com uma escultura. Cirleia expulsa Nestor de casa.